Muito bem, senhoras e senhores, eu preparei essa aula para que eu mostre para vocês como utilizar o MATLAB, tá? Então, o MATLAB, na hora que você vai abrir, ele vai ter uma carinha semelhante a essa daqui, de vez em quando muda uma janela para um lado ou para o outro. Mas olha, o que que acontece? É que você tem alguns tabs, então que nem eu tenho aqui o Home, que geralmente é o que a gente está trabalhando, Plots, em que você tem como plotar algumas coisas. E também tem apps, que são algumas das apps que você pode adicionar. Notem que aqui nesse item você vai ter em que diretório você está trabalhando. Então, no meu caso aqui, eu estou no usuário, Luiz, Desktop, Classes, Introdução a MATLAB, que é essa pasta. Aqui, o Command Window é onde você vai estar digitando os seus comandos que você vai pedir para o MATLAB processar. E o Workspace você vai vendo variáveis sendo organizadas aqui e também salvas, tá? Então, para você iniciar, vamos pensar aqui, ó, eu posso usar o MATLAB como uma calculadora. Então, se eu pegar e colocar aqui, ó, 2 mais 2, ele vai dar lá, answer 4. E ele guarda aqui, ó, se eu dar um duplo clique, você vai ver ali, vai abrir uma matriz, e essa matriz vai ser o primeiro elemento dela vai ser 4. Notem que MATLAB, o próprio nome já diz, é Matrix Lab. Então tudo está organizado em matrizes. Tá? A ideia do MATLAB é organizar tudo em matrizes. E por isso que para nós, engenheiros civis, é muito bacana estar usando o MATLAB. Veja também que eu não precisei declarar que variável que era, se era uma variável double, se era uma variável que é numérica ou que é literal. Não, eu simplesmente digito e ele vai reconhecendo isso daí. Bom, eu também poderia ter criado uma variável, suponhamos uma variável A e chamado ela de 2. Ou uma variável B e chamado ela também de 2. Ó, se eu colocar um ponto e vírgula no final, que nem eu acabei de fazer, não vai ficar impresso aqui no meu comando window o que é o B, mas ele vai salvar. Então, ó, apertei Enter, ele salvou aqui, mas ele não imprime. Então, esse ponto e vírgula aqui, ele é bem bacana para não ficar imprimindo tudo, todas as vezes que eu for fazer. E suponhamos que eu quero saber quem que é A mais B. Ele dá lá a resposta, ó, 4, muito bem. Ou eu posso guardar essa resposta de A mais B em uma variável, vou chamar C. Então, ele vai falar C igual a 4 e ele guardou aqui essa variável. Não vai fazer sentido a gente ficar sempre colocando aqui, toda vez, digitar a mesma coisa. Então, o que é que acontece é o seguinte, a gente trabalha com scripts. Script, o que é? É um arquivo texto em que você guarda todos esses comandos na sequência que você quer que ele seja processado. Então, aqui, hora que eu abro aqui script, ele abre uma janela. Isso aqui é um arquivo de texto que o MATLAB sabe ler ele, tá? Então, eu sempre vou estar indo aqui entre a janela de edição e essa janela aqui, que é a janela de trabalho. Bom, tem três comandos que eu sempre inicio os meus programas com ele, que é o seguinte. Primeiro comando aqui, ó, eu gosto de limpar esse comando window para que não fica lixo aí de um processamento no outro, tá? Só que eu só limpo escrevendo CLC, então clear. Então ele só limpa essa área que você está trabalhando. Mas ele não dedetou nenhuma das suas variáveis. Eu gosto de começar um programa limpando tudo isso. Então, eu dou primeiro um close all, que ele vai fechar outras janelas, que nem se fazer uma figura, ela vai abrir uma janela separada. Então, o close all ele fecharia essas janelas. E um clear all, que ele vai limpar aqui essas variáveis. Então, ó, digitei, apertei o enter, limpou. E depois eu dou um CLC, e o CLC limpa tudo, né? Então, veja que eu vou trabalhar aqui no meu editor. Eu geralmente eu começo meu programa falando CLC, clear all, close all. Muito bem. Então, ó, que é que você deve aprender, né? A primeira coisa, ó, vamos começar aprendendo a criar vetores. Então, vetores na engenharia civil é uma coisa muito comum de você trabalhar. Tem vetor de posição, tem vetor de inúmeras coisas, né? Mas o vetor é muito simples a forma que a gente cria no MATLAB. Então, suponhamos que eu vou criar aqui um vetor D. E esse meu vetor, eu vou falar, olha, esse meu vetor ele vai de 0 até 10. Então, até são esses dois pontos e
de 0 até 10. Então, o que que ele vai fazer, ó? Aqui é o run, tá? Então, eu vou mandar rodar tudo isso aqui. Não necessariamente preciso fazer isso. Na hora que eu apertar o run, ele vai pedir para salvar. Eu vou salvar aqui nessa minha pasta que eu criei, a introdução ao MATLAB. Então, esse aqui vai ser intro MATLAB, tá? Então, salva aqui. Ó, muito bem. O que que acontece? Ó, ele criou um vetor D. E esse vetor D, vamos clicar aqui que talvez é mais fácil de visualizar. Então, esse vetor D, ele tem uma linha, 10 colunas, 10 não, 11 colunas. Então, que ele vai de 0 até 10 em espaçamentos de 1 em 1. Mas olha, eu posso mudar o espaçamento. Como que eu mudo esse espaçamento? Eu coloco mais dois pontos aqui no centro e eu digo qual que é o passo que eu quero. Então, vamos supor que eu quero que ele vá de 2 em 2. Então, apertei aqui Run, veja que agora ele mudou, né? A variável D ela vai 0, 2, 4, 6, 8, 10, em passos de 2 em 2. Muito bem, então isso aqui é bem importante para vocês criarem vetores. Veja que eu também posso criar vetores em que eu pego e trabalho com variáveis. Suponhamos a variável pi, ó. Então, vou colocar de 0 até pi, só que eu posso colocar algumas. Incrementar um pouquinho, vamos falando, ó, duas vezes π, em vez de π, duas vezes π. E eu quero que vai num passo de 0,1. Então, esse aqui vai criar um vetor e vai de 0, 0,1, 0,2 até duas vezes π, que é 6,28. Então, ó, vou deixar aqui para imprimir, para você ver. Quando eu venho aqui, o meu vetor E vai ao 0, 0,1 e assim vai até chegar em 6,2, não fechou 6,28, não dá fechada, ele para um pouquinho antes, né? Muito bem, criei o vetor. Agora, o que eu acho assim muito bacana do MATLAB é a facilidade que a gente tem de plotar. E o engenheiro civil ele tem essa facilidade de estar tá vendo as coisas aparecendo ali. Então, ó, que nem, vamos supor que eu vou plotar aqui uma função seno. Eu simplesmente escrevo plot, uma plotagem 2D por enquanto, tá? E eu pego e falo, olha, eu quero que plote em x a minha variável e, em y eu quero que plote o seno de e. Então, ó, a hora que eu clicar aqui em Run, ele vai abrir uma janela, e nessa janela ele está criando aqui a função seno de e. Notem que, na verdade, tem vários detalhes aqui de como plotar. Aqui, o que que ele fez? Ele criou todos os pontos, esse aqui é o default de criar todos os pontos e unir por uma reta. Mas eu sempre, quando eu tenho alguma dúvida, eu vou no Google e digito lá MATLAB plot, suponhamos. E ó, toLine plot. Eu clico aqui, vamos dar uma olhadinha como que é essa função. Ah, outra forma enquanto vai abrindo, ó, você pode digitar aqui, ó, help plot. Hoje a minha internet já não está muito boa. Veja que eu tenho aqui, ó, tudo que é escrito sobre o plot, tá? Então essa função plot, ela, você coloca x, coloca y e daí você coloca incrementos aqui para deixar ela mais interessante. Então você muda a cor da linha, você coloca pontos, você une os pontos por sólidos, por linha sólida, por linha pontilhada. Mas vamos voltar. Ó, aqui ó, no site tem bem descrito, tá? Como que é, tem exemplos também, ó. Essa daqui é a que eu acabei de criar com vocês. Fiz de propósito aqui para vocês já terem uma referência. Ó, e veja que eu posso pegar, voltar aqui, então tá vendo aqui a minha figura, né? Eu posso pegar e criar outras figuras, outras plotagens em cima dessa. Para isso, eu preciso pegar e ativar um comando que chama hold on, ou seja, segura aquilo ali e plota outra coisa. Então, ó, vamos plotar agora um cosseno, ó, e cosseno de e. Notem que tem um detalhe aqui, ó, que ele pegou esse vetor e foi fazendo essa operação em cada célula, tá? Então, veja que eu não precisei falar para ele, é automático já o MATLAB reconhecer que você vai fazer cosseno e vai pegar cada item dessa sua matriz, ou nesse caso um vetor, e fazer o cosseno dele. Então, ó, vou dar um run. Veja que ele plotou seno e ele também pegou e plotou cosseno. Ele muda a cor automaticamente e assim por diante. Dá para colocar labels, dá para fazer inúmeras coisas. Vamos só voltar aqui, ó, que nem
Veja que aqui eu tenho a plotagem. Vamos ver aqui se ele colocou algum exemplo com labels. Assim, ó. Então, ó, se você escrever, ó, xlabel e falar x, então esse aqui virou o label aqui em x. Ylabel, cosseno de 5x, nesse caso. E ele colocou aqui. Dá para colocar um título, ó, 2D lineplot. E tem infinidades coisas que eu não vou estar cobrindo aqui, que eu estou preocupado muito mais com a parte de programação. Outra coisa que eu acho muito útil é saber fazer operações lógicas. Então, operações lógicas, eu vou salvar o resultado da minha operação lógica nessa variável que eu chamar de index idx, tá? Então, eu criei uma variável idx, vou criar agora uma variável. E a operação lógica, eu vou falar, olha, eu quero saber quando que o cosseno dessa minha variável e, ele é maior do que o seno da minha variável e. Então, a hora que eu pegar e rodar isso aqui, ó, automaticamente, está criando a figura e tudo mais, e ele dá um vetor da mesma dimensão do meu vetor e, em que ele dá a resposta. 1, olha, é maior, 0, não é maior. E o mais interessante que eu acho, ele guarda qual que é a posição e qual que é a resposta nesse teu index. Então aqui, ó, o teu index está com essas respostas, né? Por que que eu acho isso muito importante? Muitas vezes você vai querer saber, nas suas análises, se uma coisa tá, se o resultado de uma operação, suponhamos, se uma série de seções que você criou, se elas passam ou não passam, né? E com isso você vai querer usar alguma coisa aqui no index, que vai te mostrar quem passa e quem não passa. Vamos pegar e plotar isso aqui que eu acho que ajuda a visualizar um pouco mais, ó. Então vou pegar e plotar o seguinte. Eu vou plotar quando o meu e passou. Então, nesse meu vetor que eu criei aqui, quando que ele vai passar? Quando que ele vai passar o quê? Quando que ele vai passar o meu cosseno de e em index? Então, o que é que eu fiz? Eu peguei e criei um index em que eu comparei cosseno com seno. E aqui eu vou pegar e plotar todas as vezes que o meu cosseno é maior que o meu seno. Então, ó, vou pegar e plotar isso daqui, ó, para o que você vai colocar de mais aqui, que são as atribuições. Eu vou pegar e colocar em blue, ou seja, blue, azul, estrelinha. Então, ó, o azul asterisco, ele serve para mostrar, para fazer um ponto azul em asterisco. A hora que eu rodar isso aqui, ó, ele criou a minha figura e veja, todos os pontos que estão no meu cosseno de e, que estão acima dessa minha função seno de e eu calculei, ele colocou aqui em azul. Poderia ter feito o contrário, o que não passou, suponhamos, né? Então, ó, o que não passou seria, ó, aliás, vamos copiar aqui, mais fácil. Cuidado com copiar, eu sempre tenho uma dificuldade de copiar e não errar. Vamos tentar fazer com bastante calma aqui. Quando eu coloco tio e dx é o que não funcionou, tá? Ou o que não passou. Então eu vou colocar aqui, em vez de azul, vou colocar red e vou colocar bolinhas, tá? Então RO vai dar vermelho e bolinhas. Então mandei rodar e veja que tudo que não passou, ou seja, que ficou abaixo da minha função seno, eu peguei e coloquei aqui bolinhas vermelhas. Muito bem, com isso você passou aí a ter um programa que já vai estar fazendo uma série de verificações. Ah, também tem uma coisa que tem mais, vários alunos meus que acham bem útil, que é pegar e criar seções. Então, ó, uma seção quer dizer assim, é uma parte do teu programa que você pode rodar em separado ou que fica mais organizado. Para fazer isso, você dá o comando, a porcentagem, você coloca duas vezes. E daí fica em amarelo essa seção, tá? Então, essa seção aqui foi a seção vetor mais plot, né? Plot 2D. Então, se eu quiser rodar só essa seção, dá para rodar em separado. E o pessoal gosta de pegar e trabalhar com seções separadas. Vou criar uma seção aqui diferente. E essa seção diferente, eu vou começar aqui, vou deixar sem nome, mas eu vou começar fazendo o seguinte. Claro, eu acabei não falando, mas se você coloca só uma porcentagem, daí é um comentário. Você comenta aquela linha e você escreve o que você quiser. Primeiro é o seguinte, vamos saber como calcular, como saber o tamanho de um vetor. Ou de uma matriz também, tá? Vetor, matriz.
Já que eu criei esse vetor I aqui, ó, você já sabe que ele tem 63 células, né? Mas vamos pegar, ou elementos, né? É, vamos pegar e fazer aqui, ó, size de. Então, size, ele vai me dar o tamanho de. Notem que quando eu venho aqui, ó, ele fala para mim, olha, o tamanho é 1 por 63. Então, o meu E, ele tem uma linha por 63 colunas. Bom, de fato, nem sempre eu quero saber qual o número de linhas, qual o número de colunas. Eu posso pegar e falar assim, olha, em vez de pegar size de E, eu quero que você pegue a segunda resposta disso daí. Ou seja, a primeira resposta é o número de linhas, a segunda é o número de colunas. Por que que eu prefiro fazer isso? Porque geralmente eu quero pegar e fazer um loop. Então, ó, aliás, se você tem uma seção e você quer rodar só a seção, você viu que eu estava rodando tudo e estava sempre aparecendo essa plotagem. Então, eu vou dar uma de preguiçoso e vou rodar só essa daqui, tá? Então, ó, eu vou rodar, eu aperto o quê? Eu aperto Ctrl E. Ctrl E, ele roda só aquela seção. Olha lá, a resposta de size E foi 63, tá bom? Ou seja, size E2, né? Ou eu posso ter falado, se eu saber aqui diretamente que é um vetor, o vetor eu simplesmente posso falar, ó, eu quero saber qual que é o length, qual que é o tamanho de E. E ele também vai dar a resposta do quê? De 63 e não 1,63. Então, ó, Ctrl Enter. E eu volto aqui, ó, a resposta também foi 63. Então eu posso usar ou size E2 ou length E, tá? Isso aqui vai ser bem importante para loop. Falando em loop, vamos fazer aqui o nosso primeiro loop. Então, ó, uma coisa que é muito comum, você pega uma base de dados e você quer dar uma limpada, tá? Então vamos supor que eu vou limpar um vetor aqui. Então vamos supor que você foi no laboratório e rodou lá e não sei por que deu um monte de ruído no teu vetor de resposta, seja ele deformação que você está medindo, o deslocamento, seja o que for. E você quer limpar esse vetor, né? Então, eu já criei um vetor E aqui, eu vou continuar trabalhando com ele. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou criar uma rotina em que eu vou limpar o meu vetor E e tudo que for menor do que, digamos, 1,2, eu vou falar que é igual a zero, na verdade. Então, ó, eu vou criar uma variável aqui, floor. Então, o floor eu estou criando. Então, estou criando aqui, eu vou falar tudo que é menor do que 1,2, eu quero que seja zero. Então, vamos dar uma olhada aqui nessa variável e. Ó, a variável e está aqui em cima. Então, ó, isso aqui que seja 0, 0, 0, 0, como se isso aqui, suponhamos que for um ruído, até o 12, ele vai pegar e tirar esse zero, né? Vamos fazer um loop para ele fazer isso aqui, ó. Então, eu vou pegar e fazer um loop, ó, um for. Então, toda vez que eu pego e crio um for, eu vou precisar de um and para esse meu loop, tá? E o meu loop ele vai pegar e fazer o quê? Eu vou criar um contador, então o meu contador vai ser i, e ele vai ir de 1 até o length, ou o tamanho, de i. Então, o que que vai acontecer? Toda vez que for menor do que 1,2, eu quero que vire 0. Então, eu vou criar uma condição. Então, eu vou criar um if. Lembrando, da mesma forma, todo if tem um and. E dentro aqui eu poderia ter um else if também, né? Mas ó, que é que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu if, eu vou comparar o meu e, o meu valor de e se ele pegar e for menor do que o meu floor. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer que o meu EI, ou seja, aquela variável que você está analisando, eu quero que você coloque no lugar lá um zero. Então aqui está o meu primeiro if. Note que aqui é uma coisa que eu acho bem melhor do que o Python. Eu não preciso necessariamente trabalhar com essas indentações, está mais organizado assim, mas ele entende perfeitamente se você tivesse alinhado tudo aqui com essa linha vertical, tá? Então, ó, vamos pegar e rodar tudo, porque talvez que hoje algum nicho no meio do caminho. Então, o que que eu queria que ele fizesse? Que ele pegasse esse meu vetor E, que eu estou aqui com ele. Tudo que é menor do que 1,2, ele pegou e falou zero. Então, isso aqui é muito bom para você estar tá limpando. Eu criei uma rotina aqui para isso, né?
Olha, tem um jeito ainda mais fácil, né, no MATLAB, mas eu queria realmente mostrar para vocês como que é a história do for, né, e do if também. Mas ó, no MATLAB, na verdade, você poderia ter simplesmente falar assim, ó, e a minha variável e toda vez que o e for menor do que o meu for, eu quero que você diga que é zero. Então, ele vai fazer exatamente a mesma coisa, tá? Então, eu vou até pegar e fazer o seguinte, eu vou criar o meu vetor e duas vezes aqui, ó. Vou criar ele aqui e eu vou criar ele aqui, que ele vai limpar duas vezes o negócio, tá? Então, ó, aliás, deveria ter, vamos tirar, eu acho que, vamos pegar e chamar de outra letra aqui, vamos chamar de J. J, J e J. Então, ó, vou criar aqui. Vamos voltar aqui no MATLAB. Então, ó, ele limpou todo mundo que era menor do que 1,2. No J, o que que ele fez? Ele também fez a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa usando comandos diferentes, né? O que que é que eu vou fazer? Eu vou calcular só para vocês verem como que o MATLAB ele cria funções que deixa o programa muito mais rápido. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar um contador de tempo, tá? Então, o contador de tempo é muito simples de memorizar. É que nem um relógio, ó. O relógio faz tique e o relógio faz toque. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai calcular o tempo que você teve de processamento entre o tique e o toque, tá? Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Vou criar um tique e vou criar um toque. Então, ele vai dar duas respostas e ele vai pegar. Vou rodar só essa parte, tá? Então vou encontrar só essa seção. Vou apertar aqui Ctrl Enter. Ó, ele pegou, criou e me deu aqui o tempo que demorou do primeiro daquele for com if, deu 0,01378. Olha só como que é que reduziu o tempo aí quando você pegou e usou a função do MATLAB. Essa comparação aqui acho bem importante para mostrar para vocês que tem vezes que o teu código está devagar. É porque você não está fazendo bom uso das funções que o MATLAB já dá. Isso aqui, MATLAB tem um campus simplesmente para ficar otimizando essas funções. E, de fato, eu cansei de tentar otimizar a função. Quando eu vejo que tem uma função do MATLAB, eu prefiro até usar ela, tá? Porque é um monte de gente muito inteligente ali tentando fazer otimizar o teu tempo, tá? Então, ó, trabalhei um pouquinho com vetor, trabalhei com for, trabalhei com if. Vamos pegar e fazer mais uma coisa? Vamos pegar aqui a mais uma função e agora eu quero pegar e trabalhar com vocês um pouquinho de matriz. Matriz, principalmente em curso de teoria das estruturas 2, em que a gente faz análise matricial, é assim algo extremamente importante, tá? Vamos pegar aqui uma matriz. Matriz, eu tenho uma tendência a chamar de uma letra maiúscula, tá? Então, ó, eu vou criar uma matriz A e eu vou criar uma matriz em que eu tenho só valor 1. Então, uma matriz que só tem valor 1, se chama ones. E daí eu vou colocar aqui uma matriz 3 por 3. Bom, ó, se eu pegar e rodar. Aliás, vamos ver como é que tá essa. Ixi, tá uma bagunça aqui, né? Vamos fechar isso aqui, ó. Vou dar um CLC aqui. Close all. Clear all. CLC de novo. Beleza, agora estamos saindo do zero, ó. Então vou rodar essa seção aqui, ó, Ctrl Enter, rodei a seção, ó, veja que legal, ele criou um A em que todo mundo é 1. Isso aqui é bem bacana, uma vez que você quer criar uma matriz e jogar qualquer valor ali, você fala assim, ó, quero que todo mundo seja 10. Então você faz, cria 1, 10 vezes 1, né? Ah, outra coisa, né? Outro comando que eu acho bem importante nas matrizes, se você quer criar uma matriz identidade. Então, ó, matriz identidade. Você escreve i e daí 3 por 3 de novo. Vamos lá, vamos fazer uma 3 por 3 de novo. Vou aqui, ó, dar um Ctrl Enter. E olha lá, ele criou um b em que só a diagonal principal está populada com valores de 1. Outro comando que eu acho bem interessante é se você quiser pegar e popular só a diagonal de uma matriz. Isso aqui é bem legal quando você estiver pegando e fazendo análise matricial. O professor vai falar, olha, coloca para mim uma mola. E a mola é simplesmente você pegar e colocar um item na diagonal principal. E daí o que que você faz? Em vez de criar uma matriz inteira para depois
colocar isso daí, você pode simplesmente pegar e falar, ó, eu quero uma diagonal de uma matriz, e eu quero na minha diagonal que tenha o valor 1, e depois tenha o valor 2, e depois tenha o valor 3. É uma matriz C, então, se eu quero ter três elementos na diagonal, tem que ser uma 3 por 3, né? Então, ó, Ctrl, Enter. Olha lá, ele criou A, B e o meu C aí, ó, 1, 2, 3. Bacana, né? Ah, isso aqui também vai ser bem útil para você. Vamos ver mais algumas utilidades, ó. Uma coisa que eu gosto de fazer com os alunos é pegar e falar assim, eu não quero me preocupar em criar dados para vocês, eu vou pegar e deixar fazer alguma coisa randômica. Então, ó, hand é a operação para trazer alguma coisa randômica. E se você colocar um i, ele vai trazer números randômicos inteiros. E se você quiser uma matriz, além disso, se você quiser uma matriz, você pode fazer isso, ó. Você pega e cria entre colchetes, você coloca qual que é o intervalo dos seus números inteiros. Então, eu quero que ele vá de 0 até 10. Então, ele vai pegar qualquer valor entre 0 e 10. Vai ter a mesma probabilidade de pegar 0, pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ele vai pegar e criar uma matriz 3 por 3. Então eu coloco aqui, ó, vírgula 3, vírgula 3, e ele vai criar esse D. Então, Ctrl Enter. Vamos ver como é que ficou meu D, ó. 0, 8, 5, 4, 8, 4. Veja que foi uma matriz totalmente randômica. Se eu pegar e rodar isso aqui de novo, ó, Ctrl Enter de novo. Eu volto aqui, ó, agora criou 7, 7, 1, 8, 7, não tem nada a ver com essa anterior. Poderia até ser exatamente a mesma, mas veja que a probabilidade de criar uma coisa randômica com 9 elementos exatamente igual é uma probabilidade pequena, viu? Muito bem, então criamos alguma coisa randômica, então agora criar matriz você já sabe um monte de coisa, né? Mas agora vamos trabalhar um pouco também com algumas operações, tá? Então, primeiro eu quero fazer algumas transformar algumas células, tá? Ou elementos. Alguns elementos. Então, vamos lá, vamos começar, ó. Então, eu vou pegar nesse meu D, vou falar, já que eu criei esse D aqui, eu vou ficar brincando com ele, tá? Então, ó, eu vou querer aqui no meu D, vamos supor que eu quero limpar essa matriz e que deu vários números lá. Que na verdade eu não quero números menor do que 2. Eu posso simplesmente pegar e falar assim: olha, eu não quero números menores ou iguais a 2. E toda vez que ele achar um número menor ou igual a 2, eu quero que ele coloque 0. Então, vou rodar essa seção, Ctrl Enter. Vamos dar uma olhada, ó. Então, ele criou esse D, 7718. Opa, desculpa, ele. É, na verdade, eu deveria ter criado de novo, né? Ah, vamos rodar mais uma vez, vai. Vamos deixar o D mostrando aqui. Então, rodei, putz, rodei tudo. Ó, então ele criou este meu D. Então, todos os elementos que eram menor ou igual a 2, então que nem esse aqui é igual a 2, ele passou para 0. Esse aqui era igual a 2, passou para 0. 1, 1, 1, passou todo mundo para 0. Veja aqui. Ele fez exatamente essa operação que eu pedi. É, mais uma operação que eu acho bacana fazer, aprender, né? Eu poderia também ter falado, ó, todo mundo agora que for igual a zero, ou seja, que eu acabei de criar esse monte de zero, eu vou pegar e pedir para que você coloque, na verdade, o valor 5. Então, Ctrl Enter, vamos rodar isso aqui, vamos ver no que dá. Olha lá, então, todo lugar que virou era zero, que nem aqui, ó, 0, 0, ele colocou 5, 5. Bacana. Então, mais uma que é bem útil, eu posso pegar e falar diretamente, olha, eu quero que você mude. Então, a linha 2, a coluna 2, eu quero que você coloque o número 100. Sei lá por que que eu inventei isso na minha cabeça. Mas, ó, Ctrl Enter, ele criou, e aonde era linha 2, coluna 2, ele colocou esse valor 100. Muito bem. Agora, mais alguma coisa? Ah, sim! Olha, uma coisa que vai ser bem interessante é o seguinte: em análise matricial, várias vezes você vai querer deletar uma linha ou uma coluna. Então, ó, se você quiser deletar uma linha inteira, então, ó, todos os elementos de uma linha, dois pontos, e a coluna 3. Então, todos os elementos da linha, coluna 3, eu quero que você deixe vazio, ou seja, arranca ela da minha vida, né? Então, ó, Ctrl Enter.
Ctrl Enter. Não sei por que ele está perdido aqui. Ah, sim, claro, não deixei ele plotar, né? Então, de novo, ó, Ctrl Enter. E olha lá, ele pegou essa matriz D e ele arrancou a terceira linha. Se eu quisesse pedir para ele, olha, eu quero agora que você pega o teu D e arranque a linha 1 e todos os elementos da coluna, eu também posso fazer isso. Então veja que eu vou deixar só uma tripinha ali, né? Então vamos rodar isso aqui. Opa, rodei tudo. Rodei tudo, ó. Ele pegou, primeiro ele tirou toda essa coluna e depois ele pegou e tirou toda essa linha. Isso daqui foi a matriz que restou. Muito bem. O que mais que eu posso fazer? Ah, tá. Vamos pegar e fazer algumas operações matriciais, né? Então, operar. Opa, operações. Então, primeiro, né? Vamos criar uma matriz G aqui. Tinha criado um A e um B aqui. Isso. Vamos continuar usando aqui. Ó. Então eu vou pegar e somar duas matrizes. Então, somar duas matrizes, cada elemento você vai somar. E daí o que que acontece? Eu rodo isso aqui tudo. Não sei porque eu estou rodando tanto. Mas ó, criou uma G. Nossa, vamos tirar esse monte de D aqui. Rodar de novo. Ó, então, criou um D só. Ó, daí ele pegou o G. E ele pegou e somou o A e o B. Então vamos pegar aqui o A e o B, só para a gente ver, ó. Então o A é 1, 1, 1, o B é a matriz de identidade. Então ele somou termo a termo, né? Muito bem. Somar, tranquilo. Vamos pegar aqui, vamos tirar esse A aqui, que eu vou querer usar ele um pouquinho. Então, ó, eu vou criar uma outra matriz aqui, uma matriz H, na qual eu vou fazer A vezes G. Então, estou pegando A é uma matriz 3x3, G é uma matriz 3x3, então o produto matricial de A com B, ou A com G, vai dar uma matriz 3x3. Rodei isso aqui. Veja que aqui, ó, então pegou A e pegou G. Então, ele pegou linha vezes essa coluna, soma todo mundo, dá 4, certo? Linha, então 1 vezes 2. 1 vezes 1, 1 vezes 1, somou 4. E assim ele vai fazendo para todos os elementos. Não sei porque que o D está aparecendo aqui, simplesmente apareceu como um lixo em algum lugar. Aqui. Tá? Então, assim que ele pegou e fez este produto matricial. Agora tem uma coisa, tem muitas vezes que não é isso que eu quero. O que eu quero, na verdade, é pegar cada célula e multiplicar um valor de uma célula pelo valor da outra célula. Então, ó, isso aqui você faz assim, ó, você coloca ponto produto G. Então, vou rodar só para vocês entenderem exatamente o que eu estou falando. Ó, quando eu venho aqui, ó, eu estou pegando cada item A com G. Então, estou pegando linha 1, coluna 1, vezes linha 1, coluna 1, dá 2. Linha 1, coluna 2, vezes linha 1, coluna 2, dá 1. Então, não faço produto matricial, estou fazendo produto termo a termo. Então, veja qual que é a diferença, uma diferença muito importante, de colocar esse ponto ou não. E vocês vão ver que a gente vai estar utilizando aí muito isso daqui, tá? Então, vamos deixar aqui tudo para não aparecer. De novo, ressalta a importância aqui deste ponto, tá? Vamos criar aqui mais uma seção em que eu vou falar um pouquinho de funções, tá? Criar, ah, tem que dar dois porcentagens e um espaço, tá? Criar funções para criar uma nova seção. Então, uma coisa que o pessoal acha legal é pegar e criar uma função para ficar usando depois, tá? Então, ó, vamos supor que seja lá, como calcular a resistência ao cortante de uma viga, né? Então, você cria a função lá, você não quer ficar digitando ela toda vez, né? Você cria. Então você faz assim, ó. Você coloca primeiro quais são as variáveis que vão ser de entrada. Então você coloca at, ou seja, arroba. Então, arroba vai entrar aqui uma variável x. E daí eu vou pegar o x, suponhamos se for uma matriz, eu vou pegar cada elemento e vou pegar e elevar ao quadrado cada elemento dessa minha matriz. Então essa função vai pegar o quê? Vai pegar o que eu der de entrada, pegar cada elemento e elevar ao quadrado, tá?
Suponhamos que isso daqui fosse uma função, suponhamos a função de momento, que é uma função de parábola, né? Geralmente. Geralmente não. Vamos falar certo. Se você tiver um carregamento uniformemente distribuído, vai dar uma parábola do segundo grau. Então, ó, você pode pegar e calcular lá integral. Então, se você quiser fazer uma integração numérica, ó, você fala, olha, pega a função f, integra para mim de 0 até 2, e ele vai te dar já o resultado direto disso daqui. Então, ó, vamos pegar aqui, ó, Ctrl Enter para rodar isso aqui e me dar uma resposta. Ó, então ele criou essa função, então function handle, e ele pegou e integrou essa função de 0 até 2 e te deu qualquer resposta numérica dela, tá? Ah, mais uma coisa que eu acho legal das funções é o seguinte, ó, se você pega e fala, ah, eu quero saber qual que é o resultado. Opa, resultado. Se eu pegar essa minha função f e no lugar de x eu jogar todos os valores daquela minha variável, dessa matriz A que eu criei aqui para trás, né? Então eu vou rodar todo mundo para você ver que bonitinho que fica. Olha lá, pegou o A, e daí eu elevei cada termo aqui ao quadrado. Por que que eu elevei cada termo? Porque eu coloquei aqui esse ponto depois do x, né? Ou seja, ele pegou o A, a matriz A, pegou cada termo e elevou ao quadrado. Não precisa ser uma função que só tenha uma entrada, né? Eu poderia ter feito uma função que teria duas entradas. Então, poderia ter ou três, quatro, seja o que for. Então, vamos fazer aqui uma com duas, só para que depois vocês não falem para mim que vocês não sabem o que vão fazer, ó. X, y. Então, vamos supor que eu vou continuar aqui. X elevado ao quadrado mais y. Termo a termo elevado ao quadrado, tá? Então, eu vou pegar e saber, quero saber agora o resultado. Aliás, vamos fazer um que é uma função 2 aqui. Só para eu comparar, né? Uma função 2. E eu quero que o resultado 2, eu quero que ele pegue essa minha função 2 e avalie no lugar de x, eu quero que você coloque a minha matriz A. E no valor de y, eu quero que você coloque a minha matriz B. Então, vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Olha lá, ele pegou, então criou a função, primeira função, elevou cada termo ao quadrado, daí depois ele pegou a outra função, elevou cada termo ao quadrado e somou. Então veja que bacana, né? Você poder estar criando funções aí e usando ao seu interesse, né? Ah, outra coisa que eu gosto de explorar bastante em aula é pegar e plotar, só que plotar em 3D. Por quê? De novo, o engenheiro gosta de pegar e visualizar o que que ele está fazendo, e eu vou pegar e fazer isso com muito cuidado com vocês, mostrar como plotar em 3D. Eu vou mostrar de algumas formas, tá? Então, primeiro eu vou pegar aqui, limpar duas variáveis, A e B, que vão ser variáveis que eu vou estar brincando aí com elas. Então, eu vou criar um vetor aqui, um vetor A, que vai de 1 até 10, então vocês já sabem como fazer isso. Um vetor B, que vai de 1 até 20. Então veja que vai ter aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aliás, vamos colocar de 0, vai. De 0. Então, ó, de 0 até 10 e de 0 até 20. Veja que os passos vão ser de 1 em 1, né? E o que eu vou pegar é criar aqui o que eu quero calcular. Eu quero calcular a área. Vamos supor que é uma seção retangular AB. Você quer saber a seção retangular, qual que é a resistência dela, então você precisa da área, né? O que que eu vou fazer? Eu vou multiplicar A por B. Veja que se eu multiplicar um vetor de uma linha com 10 colunas com um vetor de uma linha com 10 colunas, o negócio não vai ser, não é exatamente isso que eu quero fazer, né? Então, eu vejo que o pessoal tem bastante dificuldade em entender por que que eu transponho uma das matrizes, um dos vetores e assim por diante. Ó, o que eu faço é o seguinte, ó. Suponhamos que eu tenho aqui, ó, um A. Eu quero multiplicar por B. E eu quero saber o resultado de todas essas combinações possíveis. Eu tenho que pegar e transpor uma dessas variáveis. E daí multiplicar termo a termo. Então, o que que eu proponho para vocês? Ó, proponho pegar este meu vetor A e multiplico pela transposta de B. Então, veja, por que que eu transponho aqui a B? Simplesmente para que eu tenha no final a combinação de todos esses produtos dessa coluna por essa linha. Então, ó, que nem, se eu pegar lá 10 com 20, eu quero aqui
Então, isso daqui vai ser nada mais que o produto desse vezes esse, né? Então, eu quero que dê lá no final que o meu último elemento dê 200. Então, vamos ver aqui. Aliás, vamos já até ver essa matriz. Vou deixar comentado porque senão vai virar uma bagunça. Um dia já tirar disso aqui. Então, vamos ver aqui, ó. Qual que é o nome? É, nome é área. Então, ó, a área criou aquela matriz aí que eu estava fazendo no Excel com vocês, ó. O último termo é 200. Então, por que que eu transponho? Para que eu tenha essa matriz de resultados, tá? Muito bem, agora eu quero pegar e fazer o quê? Plotar isso daqui, né? Então, ó, eu vou pegar e pedir para abrir uma nova figura, porque lembra que eu estou fazendo uma figura lá em cima e essa figura ela vai sempre aparecer. Se eu pegar aí plotar de novo, como eu estou com o hold on ligado lá, ele vai plotar em cima daquela figura. Então vamos criar uma nova figura. Eu simplesmente escrevo figure. Ele vai criar uma nova figura. E agora eu vou usar o comando para plotar em 3D, que é o comando mais utilizado, tem vários, mas um deles é um que chama-se surf. Então, ó, eu vou pedir para plotar A em X, B em Y e em Z vai ser esse resultado dessa matriz, esse resultado de área. Veja que bem importante, esse último termo aqui, ele tem que ser uma matriz, então ele entende o MATLAB que A e B são vetores e vão estar, que nem aqui no meu Excel, perpendiculares, né? E que o resultado aqui será o resultado uma matriz. Então vamos plotar, vou fazer só essa seção, então Ctrl Enter nessa seção, e olha lá o gráfico que dá essa matriz de resultados de área. Muito bem. Agora tem um problema que é o seguinte. Tem muitas vezes, vou criar uma nova seção aqui, ó, plot 3D. E eu vou chamar aqui de topo. Então tem muitas vezes que acontece? Você recebe um arquivo que você tem coordenada x, y, z. Então é que nem um levantamento topográfico, né? Você tem lá x, y, z. E você quer fazer a plotagem em 3D disso daí. E daí se você colocar surf x, y, z, não vai dar, porque o z não é uma matriz, né? Então, ó, eu vou ensinar o que que você tem que fazer. Então, pega, primeiro, vamos limpar essas variáveis aqui. Então, o clear x, y, z, se tiver algum x, y, z perdido por aí, vai limpar. Então, eu vou chamar uma nova figura. Então, vai abrir uma nova figura. Vamos pegar e criar aqui quem que vai ser o meu x. Vamos criar alguma coisa randômica? Então, ó, lembra que eu tinha mostrado para vocês aqui como usar essa função rand, né? Então, ó, vamos criar usando essa função rand, copiei lá, vou colocar aqui, ó, e eu vou criar aqui 10 valores, mas eu vou criar um vetor de 10 coluna, 10 linhas, desculpa, por uma coluna. Então, isso aqui é que nem o professor de topografia acabou de mandar para você lá um levantamento topográfico que você quer plotar no MATLAB. Então, ó, x, y e z. Então, o teu professor de topografia, na minha cabeça, ele é uma função randômica, tá? Então, ó, primeira coisa, você poderia plotar ponto a ponto. Então, você pode falar plot 3. Ele plota, não em 2D, mas em 3D. Então, ó, você coloca lá x, y e z. Eu vou colocar aqui ponto, bolinhas vermelhas, tá? Então, R, O, bolas vermelhas. Vamos plotar isso aqui para ver? Então, ó, Ctrl Enter para plotar essa região aqui. Ó, esses aqui são os pontos randômicos que foram criados aí no teu espaço, tá? Então não dá para ver nada, na verdade, né? Então o que que é que eu vou fazer? Ó, vamos dar uma olhada por cima para você saber mais ou menos o que foi criado. Foi criado esses valores aqui. Tudo que você está vendo em bolinhas aí acabou de ser criado. Então, ó, vamos segurar esses pontos. Então eu vou pegar e colocar aqui um Hold On. E não precisa estar alinhado não, tá? Eu estou colocando alinhado aqui só para organização e vou criar um grid também que vai facilitar a nossa visualização. Olha, tem um jeito de eu pegar e organizar esses pontos. Opa, fechei. Então, vamos fazer de novo, Ctrl Enter. Então, ó, tem um jeito de eu pegar e organizar esses pontos que é fazendo uma triangulação deles. Então, o que que é essa triangulação? Eu vou pegar três pontos e criar, lembrando, três pontos definem um plano, né? Dois pontos definem uma reta, três definem um plano. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar três pontos e definir um plano. Então, eu vou pedir para o MATLAB fazer isso, criar uma malha de triângulos
que une esses pontos randômicos. Isso daqui tem uma pessoa que chama-se Delaunay, eu acho que é alguma coisa assim, eu não sei pronunciar diretamente, corretamente. Mas ó, para quem sabe aí, francês é Delaunay. E o Delaunay, que ele pegou e ele fez? Ele fez um esquema de você pegar e dar as coordenadas x e y, e ele cria os triângulos para você no aqui no MATLAB, né? Então, eu vou salvar esses triângulos numa variável tri. Então, eu rodo o Delaunay ele vai organizar essas variáveis x e y em triângulos, que basta você colocar agora o valor de z e vai criar uma malha triangularizada, né? E eu vou pegar e falar, ó, faz um trisurf. Então, trisurf é a nova jeito de plotar, então tem o surf, agora trisurf, ele vai plotar triângulos, né? Então, ó, primeiro eu coloco o resultado desse Delaunay, que é o tri, e daí eu vou colocar a variável x, a variável y e a variável z. Vamos rodar só essa seção, ó, Ctrl Enter, rodei, olha só, ele pegou e criou aqui uma série de triângulos. Ó, vamos olhar de cima, né? Então, uma série de triângulos que definem essa minha superfície. Você ia falar assim, pô, professor, mas ficou feio demais, né? Claro, a tua resolução aqui você tem 10 pontos só, né? Então a tua resolução tá ruim. Olha, tem duas coisas. A primeira é, vai lá e faz uma resolução melhor, né? Agora, outro jeito que tem, que é o jeito que eu falo para os meus alunos, que é o jeito roubar. Você pode pegar e fazer um plot 3D interpolado. Mas ó, seja sincero, a hora que você pegar e for fazer uma interpolação, tá? Você tem que falar para o professor, ó, estou interpolando esses resultados. Não é muito bem assim, não, tá? A verdade, verdade, é essa figura aqui que você acabou de ver. Essa figura aqui. Então, ó, vamos pegar, suponhamos que você só tem aquele Delaunay. Então, vamos pegar e criar aqui uma interpolação. Então, primeiro, a resolução da minha interpolação, eu vou criar uma variável em que eu vou colocar a resolução. Então, agora eu vou colocar uma resolução de 0,25. Então, tenho valores de 0 até 10, um quarto, né, de cada inteiro. Ah, parece ser interessante aqui. Então, vou colocar um ponto vírgula. Então, ó, eu vou criar primeiro todos um intervalo em que tem essa minha variável x, tá? Então ele vai calcular aqui um range de x, né? Esse intervalo. Então, ó, eu vou primeiro colocar aqui um mínimo do meu x e um máximo do meu x. Então esse aqui vai definir o meu intervalo. Só que o que eu vou fazer? Eu vou colocar com uma certa resolução. Então a resolução está aqui no meio. Então vai criar um vetor que começa no mínimo de x, que vai até o máximo de x e que vai em passos de 0,25. Vou fazer a mesma coisa para y, tá? Então, em y, vou pegar mínimo de y, máximo de y, e eu vou pegar e calcular esse range que eu tenho, tá? E vou criar um vetor. Pois bem, criei esse vetor. Agora, eu vou pegar e vai vir, eu vou criar uma malha definida por esses dois vetores. Então, essa malha tem uma função no MATLAB que ela é muito boa, que ela chama-se mesh grid. Eu já tentei fazer isso daqui na mão. É um terror fazer um mesh grid na mão, tá? Mas o MATLAB, ele nos ajuda demais. Então, você fala para ele quem que é o range em x que você tem, quem que é o range em y que você tem, e ele automaticamente vai criar uma malha para você bem com essa resolução de 0,25 nos moldes que o MATLAB entende, tá? Então, esse aqui, o Mesh Grid, ele está criando essa malha para você. E daí depois eu vou criar um z, a variável z, porque eu criei vários pontos. Agora eu tenho que pegar e analisar em cada ponto qual que é o valor de meu z. Então, o valor interpolado. Então, para fazer o valor interpolado, ele chama-se gridera. Então, esse gridera, o que que eu vou fazer? Eu vou primeiro, ó, as variáveis de entrada. Ah, lembrando, você pode ir na internet digitar aqui gridera e você vai ter toda a explicação do que eu estou falando para você, tá? Então, o que o gridera ele pede para você? Você coloca a variável original x, a variável original y, a variável original z. E você coloca qual que é o x e o y que você quer trabalhar, qual que é essa tua malha que você quer trabalhar.
E daí você fala para ele como você quer que ele interpole. Então eu vou falar para ele que eu quero que ele interpole com uma função cúbica. Então eu escrevo aqui cubic. E com isso ele vai calcular todos os valores em z interpolados por uma função cúbica, tá? E agora eu volto para o surf. Então vou plotar. Então quem que eu vou plotar? Ó, calculei a minha malha no mesh grid de x e de y. E eu vou colocar aqui o z que eu acabei de calcular esses valores interpolados. Vamos pegar e rodar. Vamos rodar tudo, vai. Tem muita coisa aí que a gente foi aprendendo, né? Então, veja bem. Nós aprendemos aqui 2D, aqui o primeiro 3D teu. Agora está aqui, ó, o terceiro 3D. Então, lembra que eu tinha aquela função toda triangularizada? E agora eu fiz a interpolação. Que essa função que você está vendo no mesh grid. Vamos plotar ela separado? Então, eu vou pegar e pedir para abrir uma nova figura que está tudo superposto ali, não está legal. Então, eu vou rodar até tudo de novo, tá? Então, veja. Essa daqui foi a função que eu criei randômica. Ou a função não, a superfície que eu criei randômica. Tá? E o que que aconteceu? Eu peguei, fui lá e pedi para pegar e interpolar. Então veja, interpolei e criei, ó, todo esse mesh aqui que você está vendo. Então lembra, quando eu criei o mesh grid, eu criei o quê? Eu criei esse range em x e em y. E depois eu peguei e avaliei a altura de cada ponto a partir de uma interpolação que eu fiz desses pontos aqui. Então veja que interessante, essa daqui é a superfície interpolada desses pontos que você tem. Claro que fiz alguma coisa pequena, foi super rápido, mas se começa a aumentar, começa a dificultar bastante aí como é que você faz. Bom, espero que esses vídeos sejam úteis. Isso daí é a tua introdução ao MATLAB. MATLAB é muito poderoso e tem aí todo o mercado de trabalho para isso. Eu espero muito que você use nos seus cursos de engenharia civil. Obrigado aí pela atenção, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.